Neste momento temos feito as feiras que inicialmente optamos por fazer, portanto, quando começámos a empresa, nesta área também não existem muitas feiras dedicadas ao setor de criança. No início optámos por estas feiras, por considerarmos serem as melhores feiras internacionais nesta área. Portanto, e desde então que temos mantido e temos participado nessas mesmas feiras, no caso se é Piti Bimbo, em Florença, Playtime em Paris e Playtime em Nova Iorque. Temos um cuidado, uma grande preocupação em apresentar uma imagem cuidada e uma imagem forte da nossa marca. Portanto, tudo isso se traduz num material gráfico que também tem que ser ao nível da fotografia. Para o nosso tipo de cliente, o Instagram tem sido o meio que achamos que é mais eficaz. Nós hoje em dia temos a vida muito facilitada, que são as redes sociais. Lógico que antes de virmos para cá, fizemos uma procura, quais são os players, aqueles que poderão ser potenciais clientes da Dicasi, e a partir daí fazemos uma abordagem e convidámos-los a visitar o stand onde nós estamos presentes. Hoje em dia, para se ter sucesso, não basta ter o produto. Nós temos que criar, em volta do produto, uma história. O marketing é fundamental e, como o mundo mudou e a forma de abordar os mercados é diferente, o marketing de redes sociais é importante porque é um canal que consegue chegar a muito mais clientes e conseguimos ter uma abordagem mais global. Estamos na Première Vision Paris. E trazemos o que melhor sabemos fazer, vestidos de senhora e todo o artigo também de senhora. Tomamos a iniciativa em 2017 de começarmos este passo, a internacionalização, através de feiras. Começamos precisamente nesta, em fevereiro, e a partir daí percebemos que o passo teria que ser dado continuamente e o retorno iria ser recebido lentamente. França é, sem dúvida alguma, um mercado muito apetecível, por isso fazemos as duas PVs, as duas séries. Começamos a perceber que só feiras não chega, precisamos de também contactar diretamente os clientes, ir aos clientes diretamente, percebermos o que é que lhes faz falta, o que é que nós, e percebermos e dar-lhes a entender que nós estamos cá para os ajudar em qualquer altura. As feiras são importantes porque é um veículo de comunicação, ou é uma montra que nos permite estar presentes, e ao estar presente temos a possibilidade de ser vistos por muitas pessoas, e algumas delas a quem nós não chegamos através da comunicação normal. As empresas hoje, as indústrias, penso que além de serem indústrias têm também que passar a ser tecnológicas, ou seja, as empresas hoje não é só fazer fatos e casacos, têm que aprender a saber comunicar digitalmente de uma forma clara e abrangente e global. Nós temos alguns investimentos em calha e, portanto, eu vou dizer que cerca de 1 milhão de euros que está previsto fazer de investimentos. Tentamos sempre adequar e levar para a feira uma coleção mais adequada à estação e ao mercado em que estamos presentes. No entanto, levamos sempre mais alguma coisa, por vezes aparecem-nos clientes de outros mercados que não querem outro tipo de coleção, porque aparecem-nos clientes espanhóis, aparecem-nos clientes belgas, os franceses, e portanto são coleções muito diferentes e que nós acabamos por trazer tudo um bocadinho. Nós trazemos um pouco de verão, um pouco de inverno, e os materiais são importantes. Nós nas feiras apresentamos sempre a marca, que acho que é mais fácil e tem um nome mais sonante. No entanto, ainda fazemos muito private label e estamos disponíveis para colaborar com os clientes nas suas coleções. O trabalho do CNI tem sido excepcional, ajuda-nos imenso, facilita-nos imenso a vida, porque normalmente propõe-nos hotéis, viagens, feiras, stands, ajuda-nos muito, o que nos simplifica. Quando eu não tenho assim muito tempo para decidir, o CNI tem sido decisivo. As feiras internacionais são muito importantes para a divulgação da marca, para que os clientes possam
estar em contacto com a marca em si, não só para analisarem o design e o aspecto dos produtos, mas sim também a sua qualidade. E que no caso da têxtil é muito importante o cliente sentir o produto na mão, porque precisa perceber se os algodões usados são os melhores, se toda a confecção é bem feita, e isso é muito importante para que o cliente aposte na marca e queira trabalhar connosco. Temos flyers, temos catálogos para distribuir, temos uns brindezinhos do género, um saco da marca, algo apelativo para que o cliente, quando vai embora da feira, não deixe de se relembrar daquela marca que viu e dar continuidade ao processo. Acho que é muito importante o trabalho que o Zenit está a realizar, até porque, em vários casos conheço, deu a oportunidade de algumas marcas portuguesas poderem participar em certames e feiras que sozinhas não era possível. Trouxemos umas peças criadas por nós na Paulo Fenrita, outras peças que é para mostrar o tipo de artigos que conseguimos fazer, peças que já trabalhámos com alguns clientes e a englobar todo o nosso produto, desde criança, senhora e homem. Se eles abrandam e mostram interesse visual nas nossas coisas, o primeiro passo é cumprimentá-los e depois tentar perceber se realmente pretendem ver e aprofundar mais alguma informação ou não. Estamos a ter, felizmente, algumas visitas e vamos ver depois no fim da feira o feedback, o retorno que estará. Esperamos que seja pelo melhor. Hoje estamos completamente na fase do digital. As feiras hoje são feiras de contactos, não de negócio. E, portanto, todo o contacto tem que ter um follow-up, porque senão perde-se. Muitos desses contactos, aliás, nós provavelmente, se conseguirmos 30% dos contactos que fazemos transformá-lo em negócio, já ficamos muito, muito contentes. Somos a empresa do setor infantil mais antiga em Portugal, portanto já temos um lastro, digamos, de reconhecimento e, portanto, vamos é continuar a melhorar a qualidade que já temos, a desenvolver novos produtos, apostar em alguma inovação, como sempre temos procurado fazer.